casa do rival. Fizemos um campeonato difícil. E soubemos jogar a decisão, jogamos aí pelo resultado no segundo jogo. E a gente foi eficiente no segundo tempo, depois de um desastre no primeiro tempo, mas agora é comemorar bastante, aproveitar, porque ser campeão é muito difícil, ainda mais aqui na Corujá. Yeah.